Fala galerinha do YouTube, daqui para mais um vídeo. Então hoje tá mostrando um pouco da minha vida de bicicleta. Ui, ai. Vamos que vamos. Cada coisa que eu acho tá com o tempo. É andando de bicho, de bicicleta. Ai. Galera, que é frio no pé mesmo, né? É frio no pé, né? Frio no pé. Do pé, olha. Já colocar a câmera aqui, ó. Clarinha aqui, né, mano? Né? Tá vendo? E tem um velório, mano. Olha, ó. Cara, tem que arrumar, cara. Tá furado aquele pneu, ele tem que remendar, mano. Senão vai ferrar. Cara, eu enchi ontem. Calibrei, cara. Tinha estourando, mano. Pneu, cara. E vai acontece uma coisa dessa, mano. Do céu. Cara, do céu. É só do céu. Todo um montinho de carne. Cortar. Tô passando por cima. Lá no frio. Olha lá, ó. Ônibus. Chovi aqui. Aí a subida. Segurando as Quando tá vendo, ela tá mandando de bicicleta. A bicicleta. Aqui, né? Tem uma pé, né? Eu vou passar lá. Lixeiro. Eu não tô falando pra mim ir, tô falando para nós, ligeiro. O lixeiro que pega os lixos na rua, sabe? Passou por ali, mano. Filha da porra, olha lá o cachorro. Estamos checando. Ali, ó. Vou cortar o vídeo e já volto. Já volto. Então, galera, não tinha ninguém na casa, ó. Eu andando de bike. Vários homens, bomba. Aqui, camisa. Vamos lá no meu amigo agora, O nome dele é Rian. O Rian Lemes de Cristo. Que é isso? Rian Lemes de Cristo. Para a escola passou por aqui, esse pode estar ali. Nossa, agora eu tentar andar com uma câmera na mão, gravando e andando de bicicleta ao mesmo tempo. Vou parar aqui um pouco. Pelo quebra-mola. Olha. Vamos que vem, Aí, cara, tá meio murcho. Vamos que vamos mesmo. Essa aí atrás.
Vamos que dele. Acho que eu tenho que se levantar. Já o cachorro. Vou pegar uma velocidade. Teve que dar um corte ali. Tá muito vento. Olha meu amigo ali naquela casa rosa. Deixa eu colocar meu freio aqui. Funcionar. Parar aqui no cruzamento. Do jeito esperado. O carro apagou ali, né? Eia. Bicho apagou, mano. Ó, mano, pode ver, ó. O mulher teve que dar ré, mano. Olha lá. Então eu vou chamar aqui, ó. Garoto. Vou pausar. Cara, infelizmente não tava também. Quanta gente que não tá em casa hoje? Hoje é sexta, mano. Olha, não tem ninguém. Nós vamos que vamos, né? Ó. Sem mão, aqui. Então galera, vou dar uma pausa aqui que agora tem uma subida, tá bom?